André Bonfim, gerente do SESI da cidade de Aruanã. É um prazer estar aqui no teu estabelecimento, onde você, com muita maestria, com muita competência, a gente viu aí o esmero que vocês têm para poder ter o trato com o turista, com o hóspede aqui. Queria saber de você, você está há 8 meses aqui na cidade de Aruanã, né, à frente da unidade SESI Aruanã. Queria saber de você qual é a perspectiva, a sua primeira temporada aqui no SESI de Aruanã, e qual que foi a expectativa nesses primeiros 15 dias, já estamos no meio da temporada, né? E eu gostaria que você deixasse um recado sobre Aruanã, sobre a cidade, sobre a infraestrutura da cidade, qual a sua avaliação? Então, pessoal, eu estou aqui há 8 meses, cheguei aqui em novembro, né, de 2022, com um desafio muito grande de transformar essa unidade, né, uma unidade hoteleira, né, capaz de atender o turista de lazer e o turismo de negócio, que na verdade a Aruanã também se tornou um polo de agronegócio. Com a implantação do agronegócio no Vale do Araguaia e com a chegada da soja nessa região, fez que houve um incremento de procura, de movimentação da soja. As fazendas que só criavam gado, hoje cria gado e faz a produção de soja. E ali